dia, curioso, coisas mudam aqui, fala de curioso plantão, diaco, não, me dá variedade. Eu, qual Deus, é para aqueles que gostam de estudar. Estudar para o Enem e para concurso público. E também para conhecimentos gerais. A rede social de hoje é o Twitter, atualmente é conhecida como CIS. Eu vou chamar de Twitter, então, bora para finitar. CIS, anteriormente conhecido como Twitter, inicialmente chamado de TWTTR, COCA, é uma rede social e um serviço de microblog que permite aos usuários enviar e receber atualizações pessoais de outros contratados em texto de até 280 caracteres. 25 mil para assinantes do CIS Premium, conhecido como Posts. Anteriormente, o Twisters. Por meio do website do serviço, por SMS e por softwares específicos do gerenciamento, as atualizações são exibidas no perfil de um usuário em tempo real e também enviadas a outros usuários, seguidores que têm assinado para recebê-las. As atualizações de um perfil ocorrem por meio do site CIS, por RSS, por SMS ou programa especializado para gerenciamento. O serviço é gratuito pela internet. Entretanto, usando o recurso de SMS, pode ocorrer a cobrança pela operadora telefônica. O Twitter, como era conhecido, foi criado em março de 2006 por Sacks e Torches, Evan Willis, Pistone, Noah Glaze, e foi lançado em junho de 2006 nos Estados Unidos. A ideia inicial dos fundadores que era que o Twitter fosse uma espécie de SMS da internet, com a limitação de caracteres de uma mensagem celular. Inicialmente, o chamado TWTTR, sem focais, o nome da rede social em inglês significa COCEAR. A ideia é que o usuário da rede social está pianto pela internet. Desde sua criação, o CIS ganhou extensão notabilidade e popularidade por todo o mundo. Algumas vezes é descrito como SMS da internet. Linda Iacarino é a atual CEO da empresa. No dia 12 de setembro de 2013, por meio do preview da empresa do próprio CIS, foi informado que ela havia enviado à SEC, CFM dos Estados Unidos, documentos confidenciais para sua abertura de capital na Bolsa de Valores. Operação também conhecida como IPO, Oferta Pública Inicial em inglês. No dia 7 de novembro de 2013, a Twitter, ICE, fez sua estreia na Bolsa de Nova York. Todas as 70 milhões de ações colocadas no mercado foram vendidas. Seu valor chegou a subir até 90% de alta em relação ao valor estipulado, inicialmente na abertura do pregão. Na ocasião, a empresa captou cerca de 1,82 bilhão no mercado e foi avaliado em 24,57 bilhões. No dia 23 de janeiro de 2015, duas novidades foram inseridas. Enquanto você estava fora, é um resultado das principais notícias ou posts de quem você segue. Statistics é feito para desenvolver e auxiliar no acesso a sites pelo celular. Em 2015, o CIS anunciou que iria liberar as mensagens diretas entre pessoas que não se seguem. Para isso, o usuário terá que liberar o outro contato por meio da configuração da conta. Em 24 de julho de 2023, o Twitter mudou seu logotipo do pássaro azul
e um nome para o símbolo cis, Exilisato. Existe uma ferramenta chamada Repost. O Repost, anteriormente Redsweet, é uma função do cis que consiste em replicar uma determinada mensagem de um usuário para a lista de seguidores, tanto crédito a seu autor original. Na página de início do site existe um botão chamado Repostar, que faz o envio automático da mensagem para todos os seguidores da pessoa. Antigamente, os usuários realizavam isso de forma manual, acrescentando um RT ao lado da alcunha de quem escreveu. Outra ferramenta é uma da lista. Anteriormente, o Tweet List ou lista de Twitter é um recurso disponível do CIS, que permite ao usuário criar listas compartilháveis de usuários, o que dinamiza a leitura dos posts, só que se torna possível ler o conteúdo postado por grupos de seguidores. Outra ferramenta, Trend Topics. Os Trend Topics, ou assuntos de momentos, são a lista de, em tempo real das frases mais publicadas no CIS pelo mundo todo. Vale para listas os marcadores também conhecidos por hashtags e nomes próprios. O recurso do Trend Topics usa por padrão a abrangência total, mas também é possível filtrar por país, como Argentina, Austrália, Brasil, Canadá, Estados Unidos, entre outros. Outra ferramenta é uma API, sorteios ou promoções e até mesmo uma análise mais aprofundada da opinião dos usuários a respeito da sua marca ou serviço já podem ser feitas através de APIs em seus feeds, um fator que influencia na alta taxa da empresa com seu desenvolvimento, voltando ao CIS. É a documentação que é fornecida pela equipe de desenvolvedores do serviço. Entre janeiro e fevereiro de 2023, a API deixou de ser totalmente livre e passou a ter planos pagos. Os planos foram disponibilizados como uma forma de combater Spanix e Puts na plataforma. Entretanto, é possível usar um plano gratuito de Amazon Token por conta, também possuindo um limite mensal de 1.500 posts, cerca de 50 posts por dia. Em 26 de setembro de 2015, a empresa disponibilizou caracteres de teste com limite de 180 caracteres para cada post. A mudança foi aplicada definitiva a partir de 7 de novembro do mesmo ano. Existe outra ferramenta, o Flits. Em março de 2020, a rede social lançou a função Flits, semelhante ao Stories do Instagram. Como no Instagram, as mensagens serão apagadas após 24 horas. Em 14 de julho de 2021, a ferramenta teve seu fim decretado, pois, de acordo com a empresa, o Flits não correspondia às expectativas de engajamento e foi desativado em 3 de agosto do mesmo ano. Outra ferramenta, o CIS Premium. Em 13 de junho de 2021, o Twitter anunciou um serviço de assinatura paga, conhecida como Twitter Blue. Após a mudança de nome, o Twitter para CIS, a assinatura foi renomeada para CIS Blue. Em 5 de agosto de 2023, foi renomeada para CIS Premium. A assinatura fornece recursos prêmios adicionais ao servidor, que atualmente inclui devasões pros que atrasam postagem no post, até um minuto para permitir usuários, entre outros. Para o vídeo não ficar muito longo, vou encerrar o vídeo por aqui. Se inscreve no inscrito, assista outros vídeos até o final e até o próximo vídeo. Fui.